Fala, povo nômade! Bem-vindos a mais uma aventura aqui do canal. E na aventura de hoje, ainda estou aqui em Ilha Grande. Não vou conseguir fazer a volta na ilha, porque o tempo não ajudou, choveu direto. Eu fiquei lá na barraca, num camping aqui, mesmo no Abraão, chovendo direto. Aí, infelizmente, eu não vou conseguir fazer. Mas nem por isso eu vou deixar de mostrar algumas das belezas aqui de Ilha Grande. Por exemplo, agora eu tô aqui na Praia Preta. Aqui. É uma praia que tem uma areia preta. Mas lá pra frente, eu vou mostrar pra vocês, ela vai ficando mais preta ainda. Por isso que se dá o nome Praia Preta. Eu tô em cima de uma pedra aqui, ó, que divide aqui as praias. Aí. E é muito bonito, pessoal. Aí. A praia aqui, a floresta aqui atrás, ó. Tem algumas cachoeiras aqui para trás que eu vou estar tentando mostrar aí para vocês. E é isso. Vai acompanhando aí a aventura de hoje. Aí, pessoal, agora eu peguei uma trilha aqui. Aqui na da praia, ó. Tá vendo? Peguei uma trilha aqui para ir agora no Poção. Aqui, falou que é uma cachoeira que tem aqui na frente, chamada Poção. E aqui são as ruínas do antigo presídio. Aqui. Pelo que o pessoal local aqui falou, quando os presos ficavam doentes ou chegavam aqui na ilha, eles passavam por aqui, ficava de quarentena aí. Era como se fosse uma parte, um setor médico aí do presídio. É, tem um riozinho aqui do lado também. Vamos lá, vamos subir essa trilha. Aí, pessoal, cheguei agora aqui no aqueduto, que foi, olha só a construção como que é, bem no meio da, só as ruínas também aqui, bem no meio da mata aqui, ó. Aí tem uma placa aqui dizendo, ó, que esse aqueduto aí foi construído com pedras e óleo de baleia em 1893. Pra tu ter uma ideia de quanto tempo tem isso daí, ó. Olha lá. Muito top aí. Agora eu vou ali no Poção. Aí, ó, cheguei no falado Poção aí, pessoal. Aí como que é, ó. Vem descendo a água aqui, ó. Olha lá. E tem tipo uma piscininha ali embaixo. Vou lá que eu vou tomar um banho lá pra ver. Aí, galera, acabei de sair do Poção agora e peguei a trilha aqui voltando. Tem uma pedra aqui, ó, que dá pra ver aqui tudo aqui do Mar do Alto. Aí, só floresta, tudo lá, ó.
4 dias aqui esperando abrir o tempo, mas infelizmente não abriu. E eu vou me despedindo aqui de Abraão e vou seguindo viagem. Aí, ó. Chovendo bastante ainda sem parar aí. Vou lá pro outro lado, pra Mangaratiba, vou pegar a moto e vou continuar seguindo a viagem aí, pessoal. Queria trazer uma aventura melhor aí pra vocês, mas infelizmente não vai dar aí. Mas até a próxima aventura.